Então, voltando. Então, ele mede lá o luminância, IRC, o CCT, mostra o espectro da curva. Isso aqui é um LED que nós medimos. Mostra outros dados aí, né? O desvio, né, da curva lá IES, né, curva de cores, a irradiância, né, mostra o gráfico do CIE, né, onde está o LED que se mediu, várias modalidades do gráfico, né? É bem legal, ó. TM30.